E aí, eu sou o Edwolf e bem-vindos a mais um vídeo da Alcateia. E no conteúdo de hoje, irei mostrar pra vocês como eu fiz a lubagem de todos os meus suítes. Eu levei aproximadamente 5 horas e meia, mas valeu super a pena. Se liga em como era o som do suíte apenas com a lube de fábrica. Primeiro eu comecei separando todas as partes. Se você tem um removedor de suíte, facilita muito o seu trabalho. Veja só como é simples. Basta seguir os encaixes das laterais. De um lado, os quadradinhos menores e do outro, o maior. Ouviu o clique? Agora basta puxar a tampinha transparente e separar as partes de maneira organizada. Seguindo esse processo, eu desmontei tudo de uma vez para economizar tempo. E assim que eu fosse lubando, eu já ia montando e separando os que ficavam prontos. O lube que eu usei, ele é uma mistura do GPL 105 e o 205. Eu vou deixar todos os links dos produtos na descrição do vídeo, tá? Eu comprei tudo pelo AliExpress. Eu comecei lubando de maneira moderada, pois eu fiquei com medo de exagerar e estragar as peças. Eu achei que seria o suficiente, mas não me agradou não. Porém, depois eu fui e apliquei novamente uma quantidade bem maior. O procedimento de lubagem é o mesmo, só muda a quantidade. Comece aplicando em todas as laterais, incluindo os cantos com 4 pinceladas em cada parte. Depois, gire o pincel em volta do encaixe para finalizar o fundo da peça. Na mola não tem mistério, aplique nas duas pontas e no comprimento. No cabeçote, pincele em todas as laterais e no encaixe. Quando for remontar, não esqueça que os ganchos do cabeçote ficarão na mesma direção em que se encontra a plaquinha de cobre. Repare que a tampinha tem um lado reto em diagonal e o outro mais arredondado, onde o arredondado é encaixado na mesma direção dos ganchos e a plaquinha de cobre. Se liga no som e na diferença de uma lubagem simples e uma generosa. Para mim, a generosa ficou muito melhor, silenciosa e satisfatória, então eu decidi fazer dessa maneira em todos os suítes restantes. Como eu havia dito, basicamente o procedimento é o mesmo, mudando apenas a quantidade de lube. Mas reparem que, assim que eu aplico na ponta da mola agora, eu já coloco ele de volta na base e termino de lubar ela. Desse jeito é bem mais eficiente e faço o mesmo com o cabeçote. Após aplicar no encaixe, já coloco ele na base também. Termino de aplicar e fecho. Mas não se esqueça que os ganchos ficam na mesma direção da plaquinha de cobre e a parte arredondada da tampinha. Para retirar os suítes da plate, basta pressionar na parte superior, direcionando para baixo e empurrando com o dedo para fora. Virando o suíte para dentro, você solta ele da barrinha de metal. Essa pecinha que fica no interior, eu apliquei de qualquer maneira mesmo, mas já na barrinha de metal, eu optei por tirar a lubagem de fábrica para aplicar a minha com uma quantidade maior. Todas as pecinhas, ela tem um lado certo de encaixe, então sempre preste atenção quando você for tirar, para que você consiga lembrar como colocar de volta. Ou você pode olhar em uma outra peça que já está montada, caso tenha dúvidas de como voltar para o lugar correto. Seguindo essa linha de raciocínio, tiramos os suítes do amortecedor virando ele para o lado de dentro. Então, para pôr de volta, encaixe ele no mesmo sentido que você tirou e rotacione ele para o lado contrário para travar a peça novamente, que nesse caso é girando para fora e pressione a barrinha de ferro até escutar um clique de encaixe aonde ele deve fixar. Depois que eu montei, eu ainda dei mais algumas pinceladas. Passei bastante em tudo para ter que ficar um bom tempo sem ter que realizar a manutenção de lubagem, pois se fizerem todas as teclas, isso leva muito tempo. Agora iremos fazer o tape mold, e para isso eu usei uma fita crepe, onde eu coloquei 2 pedaços de fita em cada parte. Lembrando que, esse procedimento você deve colocar as fitas na parte de trás da plate. Pode parecer meio óbvio, mas se tem uma coisa que eu aprendi com a vida é que o óbvio às vezes também precisa ser dito. Após aplicar 2 camadas em todas as partes, eu fui tirando as sobras com uma tesoura
para não ficar o excesso quando fosse fechar. Calma que eu não esqueci o switch dos amortecedores. Você vai colocar pela parte de trás, encaixando primeiro a parte inferior e depois basta empurrar a parte superior até ouvir um clique. Reparem que na parte inferior tem esse formato de gancho, e é justamente ele que você deve encaixar primeiro. Como eu havia dito, encaixou essa parte, é só empurrar o superior até ouvir um clique. Essa do espaço, você segue o mesmo conceito, porém inverte. Ao invés do gancho ser na parte inferior, ele fica na parte superior. Não esquece de parafusar a plate, hein? A parte mais difícil já foi. Vamos encaixar todos os switches na placa agora. Eles possuem 2 pinos que ficam na parte superior, assim como a placa possui 2 buraquinhos na parte superior. Dito isso, encaixe na mesma direção até ouvir um clique, e repita o mesmo processo. O barulhinho é bem satisfatório, mas eu vou acelerar para não demorar. Se liga nesse som que maravilhoso, era exatamente assim que eu queria. Essa parte é chatinha, colocar as keycaps nos devidos lugares, mas não tem erro, as teclas têm os encaixes no centro, então centralize a parte até ouvir o clique e repita o mesmo processo. Muito obrigado a quem acompanhou o vídeo até aqui e eu espero ter ajudado com essas informações. Não esquece de deixar aquele like e se inscrever no canal para não perder os próximos conteúdos, pois eu estou montando meu setup branco e trarei tudo em primeira mão aqui para vocês que estão acompanhando a minha evolução nesse quesito. Deixe um comentário se não for pedir muito e manda esse vídeo para aquele amigo que precisa deixar as teclas macias desse jeito e não sabe como realizar o processo de lubagem. Eu também sou artista independente e vou deixar os links das minhas músicas aqui na descrição do vídeo e um card com uma delas aqui para que vocês possam acessar. Eu comprei as peças no Ali e os links também estarão na descrição. Mais uma vez, obrigado, tamo junto e é nóis. Valeu, falou!